Boa tarde para você, programa Gubai, chegando na sua TV Pampa. Meu boa tarde muito especial, com muito axé, gente. Muita luz, eu aqui com meus orixás, deixo até ficar do ladinho deles, pedir dagô para minha mãe Oxum, para o meu São Jorge Guerreiro, para o meu Ogum Guerreiro. Salve ele nesse dia de hoje, salve meu Ogum. Ô, meu santo, fala com o meu Jorge aqui, né? Bater aquele papo muito especial com o meu Ogum Guerreiro, pedindo para você aí, ó. Muita luz nessa hora, é muita luz, muito amor, mas por que não? São Jorge também gosta, nosso Ogum também gosta da Yansã, são os grandes amores, né? Grandes amores da vida. Então salve ele, Jorge, muita proteção nessa hora, muita proteção nesse momento, para você que está em casa nos assistindo, iniciando um novo Algo Mais, temporada do Ilê Oxum do Oco, é aqui nas dependências do Ilê, nós gravando Algo Mais para você. Claro, gente, você pode, você quer contatar conosco ou agendar a sua consulta em Porto Alegre ou São Leopoldo, basta ligar para o nosso número, 3320-1250, que é o número do Ilê, e o WhatsApp também, manda teu recado pelo WhatsApp. É, pelo WhatsApp 5133-2250. Manda teu recado para o nosso número, 3320-1250. É o trim do telefone, né, gente? Fique à vontade e, ó, manda e participa aqui do programa também. Quer participar através do programa? Manda teu recado via WhatsApp. É, manda teu recado bonitinho e vamos dando sequência ao nosso programa. E eu já vou dando meu boa tarde a ele, muito especial, Gabriel de Xangô. Estava de férias, agora voltou. Boa tarde, Gabriel. Boa tarde, pai. Boa tarde a todos os telespectadores. Primeiramente, eu queria desejar... Gente, muito obrigado pelos recados de vocês. O pessoal todo ficou sabendo que a minha mãozinha ficou enfaixada e eu fiquei recebendo os recados lá pelo Facebook. Eu vou contar pra vocês, né? A gente foi fazer uma serenata lá. E pra fazer a serenata, a gente tem que pular o muro, né? Ah, tá. E aí eu fui salvar os meus amigos pra fazer a serenata. Vocês acreditam que a minha mão ficou pendurada no muro? Mas, ô, Gabriel, o curioso é que o Gabriel disse, pai, eu vou ter que jogar carta. Eu não posso deixar os meus amigos aqui, que veio ao Ilê Oxum do Oco, sem fazer aquele jogo de carta. Adivinha o que ele descobriu? Com a esquerda ela é melhor ainda. Então, para você que quer agendar horário com o Gabriel, atendimento em Porto Alegre. Breve, o Gabriel também na cidade de São Leopoldo. Você vai ligando aí para o 513320. E, beleza, quer dizer que foi a serenata, Gabriel? Pois então, a gente vai ajudar um amigo que outro, né? Eu sou músico também, pra quem não sabe, né, gente? E aí a gente vai ajudar um amigo que outro e aí vai pular a cerca. Pular a cerca. Conta pra mim, isso foi o corridão que o pai da menina viu, né? Imagina, verdade. Isso é muita, quer dizer, vocês foram fazer a serenata. Voltei para ficar uma ova. E o homem pulou lá da cerca e deu aquele banzeta aí à mão. É. Mas beleza, né? Tá tranquilo, tudo ótimo, né, Gabriel? Funcionando. Eu, inclusive, já vou ver a carta do dia então, agora. Mas, não, tu tá usando as duas mãos. Vai trabalhar, rapaz. Carta vai do trabalhar. Dia correspondida pela carta dos peixes, gente, trazendo a energia da fartura, a energia do fluido, carta que fluidifica as energias positivas. Você que tem um empreendimento, você que é da área dos negócios e quer fazer um investimento, hoje é um dia próprio para isso, é um dia bom para arriscar, porque o peixe ele traz energia d'água, energia que traz os fluidos de Iemanjá, água protetora. Então você que está procurando um auxílio e gostaria... Hoje é o dia ideal, principalmente para quem também tem um raciocínio, está precisando ter uma ideia para um projeto. Ô, Gabriel, tu acha que essa semana é uma semana de investimento, de dedicação, planejamento para negócios futuros? Com certeza. Hoje é um dia poderoso para quem está trabalhando no setor empresarial, para quem está com questões de novos empreendimentos e quer aplicar a ideia ao seu trabalho e ter a projeção de sucesso. Então tá certo, é a dica do Gabriel. A gente também... Tá lembrando a todos que já que é semana de prosperidade, semana de objetivos, você liga para o 3320-1250, agenda a tua consulta e vai fazer aquele ebó. Ebó com mais de 50% de desconto. Gente, o ebó está encerrando. Então quem tem ideia de ser cuidado, muito axé e cuidar das energias, é uma boa semana, tá aí a dica do Gabriel. Gabriel, vamos dar sequência no nosso programa. O Gabriel hoje está afiado, você pode mandar teu recado aí, manda teu recado. E vai agendando uma consulta. Gabriel, vamos fazer. Gabriel, tu promove o desconto especial do programa de hoje, Gabriel. Então, como a carta que saiu é a carta dos... Ó, até chegou a tocar o celular aqui, ó, gente. Tempo real.
8 primeiras ligações. Você que está em casa, você que quer marcar aquela consulta, está esperando o desconto especial. Você queria consultar o Pedro, queria conhecer o Pedro pessoalmente, queria conhecer o Ileu Sundoku, essa casa de axé que está há mais de 30 anos no mercado. E gente, o desconto, Gabriel. O pessoal quer saber do desconto, para as 8 primeiras pessoas que ligarem. A 8 então, melhorou o número. Porque caiu a carta dos peixes, a gente tem que responder a energia da manhã manjar. E então as 8 primeiras ligações vão ter um desconto especial e uma atenção especial também. Quando você vier consultar aqui no Ilê, pode ficar tranquilo que a gente vai te dar todas as orientações. Aproveite, são as 8 primeiras ligações. Então tá certo, Gabriel. Vou mandar também um beijo muito especial para todos os amigos que assistem o programa. E especial hoje para a dona Gladys e a dona Marta Espíndola de São Leopoldo, que assiste diariamente o programa. Lembrando a todos que temos ali o nosso consultório no Vale dos Sinos, na cidade de São Leopoldo. Tá legal, né, gente? Deixa eu mandar aqui. Hoje, Gabriel, a gente tem muito recado. Eu tava vendo aqui, tá? Muitos abraços e beijos e o pessoal participando ativamente do programa. Bom, gente, Bom, ô Gabriel, nosso tema hoje vai ser assim, ó. Tema do dia. Você já sentiu-se preso espiritualmente? Um sentimento que não te permite evoluir? Uma barreira invisível que não tem não tem nem deixa prosperar. Coisa horrível, Gabriel. A gente pega muito. Está na hora de renovar as energias. Vamos seguir em frente. Daí, Gabriel, tu já sentiu uma barreira te bloqueando? Com certeza, com certeza. E não só eu, como você que está em casa, com certeza já sentiu essa barreira. Você já teve aquela vontade de levantar, resolver a sua vida na segunda-feira e deixou para terça e virou quarta, depois quinta e depois sexta? E aí passou-se um mês? E quando vê, passou-se um ano? E aí a gente só vem numa soma de perdas. Claro que sim, pai. Isso acontece com todas as pessoas. E muitas pessoas que procuram Ileu Xundoku passam por isso. Aonde a gente pode estar ajudando você? Através da consulta, nós vamos verificar o seu ponto energético que não está vibrando de acordo com suas necessidades. E aí que entra o Ileu Xundoku, trazendo harmonia e equilíbrio na sua energia. E é muito necessário que você perceba quando a sua energia não estiver funcionando como ela deve funcionar. Porque o Ileu Xundoku está aqui para isso. Tá certo, Gabriel. Vamos dar sequência ao nosso programa para você que participa. Olá, Pedro. Minha irmã é casada. Que bom para ela, né? Mas não quer enxergar. Já começou, Gabriel, já começou a carta dos empurra-empurra. A carta das puladas de cercas. Meu Deus do céu. Pedro, minha irmã é casada, mas não quer enxergar. E o marido dela pula a cerca com a colega de trabalho. Eu tenho de abrir os olhos delas para ela se separar. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Peraí, Gabriel. Vai com calma. Mas ela insiste em dizer que gosta desse homem. Cafajeste. E agora? Fica ou não fica? Ô, querida amiga, irmã, que tá em apoio à tua irmã. Vamos pensar assim. Sabe que hoje eu falei com uma moça a respeito disso, sabe? Ela disse, Pedro, eu descobri lá que o meu marido tá de trololó no ponto do WhatsApp, depois de 20 e poucos anos casado. Aí eu falei pra ela, ela já contou chutar o balde, né? E ela disse, a senhora quer chutar o balde? Mas vai jogar 20 e poucos anos por causa de um trelelé de WhatsApp. E essa aqui, amiga, disse que quer que a irmã se separe. Mas vem cá, já tô com como diz um amigo, pé atrás da orelha contigo já. Gabriel, responde pra ela, por favor. Olha, pai, o jogo ele foi muito direto. Muitas vezes as perguntas que as pessoas fazem, gente, não é a resposta que o jogo dá. E o que ocorreu aqui foi uma resposta bem direta, eu vou ser bem direto. Amiga, tanto para a irmã, tanto para que tá namorando. Cuidem da energia que tá em volta de vocês, porque assim como vocês podem observar as cartas aqui embaixo, elas estão me mostrando o quão densa está a energia do relacionamento. A ponto de afetar a outra irmã, a ponto de puxar as cargas e trazer uma desarmonia entre as próprias irmãs e também o cônjuge ali, né, o casal. Então assim, ó, Chapanã vem anunciando aqui, pai, a parte espiritual bem carregada. Gente, pra que serve o Sai de Mim? Pra tirar esses encostos. Pra que serve a limpeza? Pra acabar com essas vibrações negativas. Então, amiga, o que eu te recomendo? Primeira coisa, tira o olho grande da tua relação, porque a tua aliança, olha, não sei como é que ela tá cabendo no teu dedo. Gente, essas questões afetivas é tão complicado, é tão delicado, Gabriel. Eu sempre recomendo assim, muita calma nesta hora. Muita calma pra lidar com essas coisas, tá, gente? De vida a dois, eu acho que quanto menos se o vizinho meter a colher, melhor. Porque aqui para nós, claro, eu até te entendo. O teu cunhado lá tá pulando a cerca lá, tá vendo, tá? E que é em prol da tua irmã. Mas calma, eu digo assim, separação nem sempre
é a solução dos problemas. Então, às vezes, é o aumento dos problemas. Hoje eu atendi um casal que deu gosto de ver. Sabe quantos anos de casado? 48 anos de casado. Ah. Aí eu perguntei para ela, Gabriel, de novo, né? Perguntei para ela, qual o segredo? Aí eu já comecei a estar, só nem me foi que eu vou contar. Paciência, tolerância, ouvido de mercador, ó, ouvido de mercador. Você entrou aqui, saiu aqui. Horas tapa os olhos, não quero ver. E horas a gente vai, consola, conversa, fala. Segredos de manter o casamento, gente, por tantos anos. Por que vocês acham que os casamentos hoje não duram, hein? Por quê? Porque tu não vê um casal, tá aqui o menino, tá aqui a menina. Ficaram num consenso. Que geralmente o quê? Um vira de costa, o outro não. Já mexeu com o meu brio. O brio das pessoas, então, tá muito aguçado, né? Brio, orgulho. Tu vê assim, tudo demais, tudo em excesso. Então, vou lembrar assim, que o segredo de um casamento duradouro, o perdão em primeiro momento, não. A conciliação e o entendimento. Foi o que essa senhorinha me disse hoje, tá? Ela me disse, é isso aí, seu Pedro. Se eu fosse valorizar o primeiro problema, eu não ficaria um ano casado. Aí veio um, o três, o sete. E assim, sucessivamente, problemas a serem encarados. Olá, Pedro, me chame de Guto. Estou sem vontade de viver. Perdi toda a minha fé. Depois que minha mulher me deixou e levou meus filhos embora com ela. Não tenho ambição, me sinto perdedor. Meu Deus do céu. Deixa eu botar até a minha guia, porque quando começa a falar dessas coisas, né? A última coisa que a gente quer é isso perto da gente. Não é, você, mas tá, Guto? Mas tem motivo. Mas problemas deles, né? Deixa eu dar uma jogada aqui pra ele, Gabriel. Aguente uma de bato com a mesa repleta hoje de assunto. Bah, olha a situação dele como tá delicada, Gabriel. Bará algum respondendo por ele, mostrando de fato que ele vive uma enorme crise, uma crise que até justifica a falta dos filhos, a falta da esposa, da ex, vou chamar assim, né? Mas também diz que se você quer ser um bom pai, um bom homem, vai ter que buscar forças. Por quê? Porque tu tem que dar a volta por cima, meu amigo. Tu não pode ficando aí nessa quisila. Eu gostaria que tu agendasse o horário. Vem falar comigo no 3322-50, agenda o horário em Porto Alegre ou São Leopoldo. E não fica chororô, menino. Quando a gente fica chororô, teu nome vai pro pé do santo. Hoje eu vou botar aqui, ó, tudo aqui os pedidos que me mandarem, tá, gente? Vai tudo aqui para ficar com o pé do santo. E depois do final do programa, tá, eu vou botar até aquela da irmã revoltada lá, né? Então a gente vai colocar lá. Gabriel, por favor, esse é contigo. Pedro, trabalho com imóveis e não consigo vender nada. Quando estou perto de fechar uma venda, o cliente some, seu Pedro. Ou desiste. Preciso de um empurrão, pois estou com o meu ganha-pão em risco. Gente, quem trabalha com alguns setores da área de vendas, tipo imóveis, não põe você que é corretor aí, ó. A energia, gente, tem que estar muito boa. Tu tem que mandar aquela energia de encantamento para o teu comprador, porque senão vai ser só um que olha, desinteressa, contrato assinado, larga, vai embora. Porque falta fé, porque falta ché. A carinha nem estava boa aquele dia. Gente, hoje ainda falava para um amigo. A falta de complica, o excesso de também complica. Caso dele, Gabriel, responde, Gabriel. É, pai, é uma pessoa aqui que vocês, como podem averiguar nas cartas, está passando por sérios cortes. Observem que na carta tem uma foice muito grande aqui no corte. Esse corte aqui é representado na vida do nosso amigo. E está marcando uma pessoa que fez esse corte. Ele foi, no caso, vítima de um corte de uma pessoa muito próxima. O que ocorre vai interferir com certeza no seu empreendimento, tá? Eu aqui no jogo aberto vou botar cartas aqui que são prósperas, que saíram também. A gente não pode deixar de mostrar. Porque ele tem como recuperar e ser um grande vencedor. Tem como ele levantar e ser um grande vencedor. Só que ele precisa, pai, modificar as energias dele. Ele precisa modificar as energias. Uma abertura para ele é muito bem-vinda. Tem casos e casos. Um boa de uma limpeza, uma abertura para ele é muito bem-vinda. Tá bom, Gabriel, tu me olhou com o olho desse tamanho, gente. É que eu, enquanto o Gabriel fala, eu vou lendo as cartas aqui. Cadê meus 50 reais, Renato? Me dá o retorno, sobe, eu aumento o volume para o pessoal assistir em casa, para eles entenderem. Você é ciumento que está em casa, hein? Você é ciumenta?
ciumenta daquele marido. O marido nem aquilo tudo, e a senhora acha ele um príncipe. Príncipe. De cavalinho solto. Se você acha que a sua mulher é top das top, nem tanto. Mas os seus olhos, ela encanta. E olha a cartinha que eu recebo aqui. Pedro, me ajuda. Tô ficando doido. Tô ficando maluco, seu Pedro. Pois tem uma esposa, seu Pedro, que abala. Meu coração dispara. Já são aí mais de 8 anos de casado. E cada vez que vejo ela, parece a primeira vez. Sabe o que é, gente? Primeira vez. Então o homem tá sem coração. Vai galope. Como se estivesse lá, correndo de cavalo no primeiro páreo. E vai ganhar, não sei. Mas ele disse, seu Pedro, estou ficando louco com essa mania de perseguição. Minha mulher disse que mandou eu procurar o senhor ou ir no médico, pra maluco. Pois ele, olha a conversa dele, Gabriel, é sério o negócio. Ele disse que tá com mania de perseguição. Por quê? Porque a mulher é muito bonita. Vocês já viram gente assim? O homem ciumento, porque a mulher é muito bonita. E aos olhos de quem ama é muito mais, né? Isso pode não ser tudo aquilo, mas é meu amor, tem direito à paixão, né? E você que é mulher aí, acha o teu homem aquele charme, puxa as orelhas dele, quando ele tá se belezando lá na frente do espelho, hein? Você faz isso, né? Pois é o caso do nosso amigo aqui. Ele está com mania de perseguição, porque ele acha a mulher dele muito bonita, mas bonita demais, tá? E ele disse, seu Pedro, eu me lembro daquele ditado maldito. Mulher bonita que nem melancia. Ninguém come sozinho. Nossa, que coisa até. Olha o pensamento que esse homem tá. Esse homem tá perturbado, Gabriel. Isso só pode. Seria paranoia de minha cabeça ou estou certo? Bom, entre certo ou não, eu acho que o senhor tem que pegar leve. Se o senhor começar a martelar isso na cabeça da sua esposa... Ó, vocês estão me assistindo em casa. Aquele ciúme que tu tá me traindo. Olha o meu 50 real. Vá que uma hora a criatura entenda isso. Ah, bom, já que eu tô sendo acusado, vou lá e vou fazer o gol, né? Chega de chutar na trave. Eu acho que tá arrumando o inferno pra ele. Ah, gente, ciúme é complicado, hein? Deu, Renato? Chega com o meu 50 real. Essa música me dá uma dor no peito, né? Uma dor, assim, com o gol muito forte. Eu tô vendo aqui a situação, eu não vejo essa crise nele. A crise, de fato, está instaurada contigo. Tô preocupado com a tua pessoa. Por quê? Porque a gente tem que amar, pode deusar a pessoa, mas o elemento fundamental se chama a confiança. Se tu não tem a confiança, ou a tua confiança está abalada, tu vai ver coisas onde não existe. Então, o que que precisa? Uma segurança, primeiro, para esse casamento. Dois, outra segurança muito boa para ti. Porque, Gabriel, eu acho que ainda tem alguém de fora, ó. Sabe aquele que semeia a semente do diabo? Tá na volta dele. Tem alguém alimentando isso. Espero que não seja a sogra. Sogra é dona de fazer isso. Cunhada, tu abre o olho com ele. Tu abre o olho com ela, que ela vai te tocar um chifre. Tá? Ela vai te tocar um chifrão. E aí, Gabriel, joga aí pra mim. Que tu quando viu? Fecha, é ele acha que mulher bonita é que melancia. Ninguém come sozinho. Não, o que o jogo me mostra? Horror. O jogo aqui de cartas, ele mostra uma instabilidade muito forte instaurada no relacionamento. Como vocês podem conferir aqui nas cartas, tem o rato, o coração e os pássaros. Os pássaros junto com os ratos é muito delicado, gente, porque quando ocorre isso, significa que tem algo que está indo e voltando. O pássaro, ele faz movimentos pequenos de idas e vindas, trazendo energias e levando. Só que no caso desse nosso amigo, tá levando a energia da discórdia, a energia da insegurança. Aí daqui a pouco a mulher dele, ele já bota aquela excessividade de... Mas, ô Gabriel, eu vou imaginar, qualquer relacionamento sadio, quando tu começa numa linha de desconfiança, gente, acabou. Já começou errado, né? Não, eles já estão um tempo assim, Gabriel, até entendido. Gente, que o marido possa ficar desconfiado, agora viver sob a desconfiança, não tem relacionamento que dê certo. Então, eu acho que o que está acontecendo, ou ele melhora, ou ele vai ter problemas. Na certa, Gabriel. Na certa. É verdade, a insegurança que ele está plasmando no relacionamento está muito forte. Seria muito importante para que ele fizesse uma harmonização. Eu acho que é interessante ele agendar um horário, não é? Logicamente, até para ele averiguar realmente o que está acontecendo com ele, porque o jogo fala muito sobre ele também, os sentimentos dele e a insegurança que ele plasma no relacionamento dele. Então tá certo, Gabriel. Gabriel, então me fala aí da promoção. Vou deixar hoje a promoção tudo com o Gabriel.
Gente, a promoção são das 8 primeiras pessoas que ligarem. Fiquem à vontade, o telefone tá aqui, é só ligar. Liguem porque o telefone toca bastante e as primeiras 8 pessoas que ligarem, tá bem, gente? Então, fiquem ligados aí, liguem as 8 primeiras pessoas, vão ganhar aquele desconto especial. Então tá, e liga para 5133-2250. Agora, para você que quer mandar um recado, participar do programa, vou explicar, melhor, vou até dizer como é. Roda o WhatsApp, que agora a gente vai ouvir a sua participação. Pedro de Ossum, admiro muito o seu programa, obrigado. Gosto muito de você. Dê um conselho, eu tenho 60 e poucos anos, fui traída há um ano, e acho que continuo sendo. Ai, ai, ai. Meu Deus, eu queria falar de espiritualidade hoje, mas as cartas que mandam, né? É, ô, querida... Ai, até vou jogar de novo. É de amor. Não, de amor é. De amor, desconfiança. Ela perdoou, mas não foi plena. É, não foi 100%. Perdão aqui foi por metade. Minha amiga, caso delicado. Que eu gostaria que a senhora agendasse o horário. Vem falar comigo, por quê? Porque a situação aí está delicada. Acho que vocês estão vivendo situações que está atrapalhando. Do jeito que está, vai lhe afastar. Tá? Ah, se ele lhe traiu. A senhora é consciente disso. Se ele está ali traindo, não está legal. Gabriel, joga, tira uma mão de carta, Gabriel. É porque essas definições, Gabriel, são muito importantes. Claro. Viveu uma crise, está atravessando uma crise. E tu não confiar, é aquilo que eu falei, tanto faz ou tanto reclama, que ele vai lá e faz, né, Gabriel? Aqui o jogo, pra ela. Aqui o jogo ele mostra que não houve aquele perdão íntegro, houve aquele perdão... Ah, mas ela tá achando que ele está atraindo. Olha pra mim. Olha, pai, o jogo mostra que tem uma turbulência no relacionamento deles, que a cobra, nesse caso, sabe o que ela significa? Enrolação, quando o teu relacionamento tá enrolado, tem coisa lá do passado que tu não resolveu. Eu pensei que era picado, mas tudo bem. Não, a cobra, ela não é picada, porque ele não se torna um jogo ofensivo aqui. Aqui é um jogo que fala muito mais de carga, fala de sentimentos, fala que não houve perdão, fala que houve muitas coisas no passado que eles não resolveram, que exerce influência nos dias de hoje. Então, pra nossa amiga, marcar uma consulta é mais do que necessário. Tá certo, Gabriel. Gabriel recebeu uma carta aqui de uma mãe desesperada. Ela disse, eu estou muito preocupado com meu filho. Hoje ele, com 25 anos, leva a vida como um belo adolescente, mas com risco. Cada vez se mete confusão e brigas. Sinto cada vez que meu filho sai, que ele não voltará mais. Esse sentimento que atormenta essa mãe. Nossa. É delicado isso, Gabriel. Vamos dar uma olhada a ela. Não, e ela tem aí muita razão com relação a isso. Está me embarcando aqui uma carga muito intensa com ele e é os espíritos da noite que estão na volta dele, Gabriel. E isso é muito ruim, porque quando tu anda com o espírito da noite, tu tá todo ele envolvido. O que os orixás estão te pedindo? Atenção a respeito disso. Pedindo que a senhora tome iniciativa. Vamos mudar o caminho desse moço. Ele não tá vivendo como deveria viver. Está muito confusa a situação. Os orixás mostram muita demanda, Gabriel. Eu gostaria que o Gabriel conferisse. Gabriel, tira as cartas com calma, com carinho. Sim. Porque eu não estou vendo coisa boa aqui, Gabriel. Pai, o jogo ele me refere sobre as amizades dele, que ele está sendo influenciado por uma aliança aonde está levando ele a rumos que ele pode se perder. Essa última carta aqui, o parque, ela representa quando a pessoa tem excessos de vícios, excessos de atitude, excessos de raciocínio. Excessos. E excesso em tudo. Exato. E o que ocorre? Ele tá tendo influências aqui de terceiras pessoas, segundas e terceiras, onde estão levando ele ao excesso. Por isso que a mãe dele, sempre quando ele sai de casa, tem essa sensação, ele não vai voltar bem. O Gabriel, e a gente pode mudar isso através de um trabalho, uma segurança? Porque assim, gente, trancar um filho de 25 anos dentro de casa é quase impossível. O problema se chama limites, o problema se chama deveres, o problema se chama beber, não beber muito. Não usar porcaria, não andar com pessoas. Como prevenir um filho de toda essa situação, gente? A melhor coisa, que é a sugestão que eu dou aqui para vocês, é segurança. Fazer uma segurança de vida, pedir para algum guerreiro, proteger a cada dia, porque é uma situação muito crítica. Não tem como a gente botar os filhos dentro de um pacotinho e guardar dentro de casa, né?
Não dá, não dá, eles vão pra rua e tu tem que estar preparando os filhos pra saber e agir na rua. Tu acha, Gabriel, que ele tá correndo risco, Gabriel? Com certeza. E eu aprendi uma coisa com o meu pai, com o pai que tá aqui do lado, ele é meu pai, que não sabe, e eu aprendi uma coisa muito importante que eu vou passar pra vocês. Se tem como intervir, com certeza tem. Esse rapaz é um rapaz que tem energia muito pra frente. Aqui respondeu energia de Bará e Bede, ou seja, como uma mãe vai relutar contra essa energia que impulsiona ele pra rua? Isso pode ser bom? Não, não é bom. Então o que ela faz? Ela trabalha com a energia do equilíbrio, ou seja, se ele tem essa energia, tu vai lá no Ilê, vem ao Ilê e complementa com a outra energia que lhe falta ao seu filho, para que ele tenha o equilíbrio. E assim ele vai ter umas ações e atitudes muito mais equilibradas. Tá certo, Gabriel. Então vamos... Vamos rodar outro WhatsApp para você que está participando do programa. Roda o WhatsApp. Eu gostaria de saber como está a minha vida amorosa e o trabalho. Se a pessoa lá do outro lado que fazia coisas para mim, se ela já me esqueceu um pouco, porque eu já consegui sair de Facebook, WhatsApp, tudo bloqueei. E também não estou mais usando o Facebook, né? Que é para ver se ela me esquece. É difícil, né, gente? Olha, esquecer não lhe esqueceu, não. Lembra da senhora, tá? Agora, é brincadeira, ele tirou das redes sociais, e isso parece que ele hoje é importante, seu Pedro, ela fez de tudo, daqui a pouquinho eu fui lá e bloqueei. Aí ela criou um fake, né? Exato. Um fake, uma mentira lá para continuar me perseguindo e falando coisas. Tá? A senhora tem uma baita de uma demanda, é o que eu chamo assim, essa inimiga não é apenas uma inimiga, leve a sério essa mulher, tá? No trabalho eu lhe vejo bem. Agora, cuidado, tá? Vejo pessoas tramando ao seu redor. Então, tem que ter uma boa segurança, o olho bem aberto, andar para os lados, porque não dá para entender esse tipo de coisa, gente. Tem pessoas mesmo que criam o que a gente chama de perseguição. Literalmente perseguida em redes sociais, através do telefone, através das pessoas de relacionamento, através do convívio diário, de todas as piadas possíveis. Tem pessoas que não têm o que fazer, literalmente fazem. Só que assim, até que ponto estou ligando com um maluco de cabeça ou um psicopata mesmo? Acredito que a senhora tem aqui uma perseguição de um psicopata. Então, tome cuidado. Afastar essa pessoa. Afastar, gente. Quando a gente fala em fazer um trabalho, afastamento, Gabriel, é bem para isso. Sai de mim, coisa ruim. Gabriel, dá uma confirmada aí nas tuas cartas, Gabriel. O jogo ele começa porque, com... O Gabriel, eu tenho medo desse tipo de pessoa. Porque gente louco tem tudo que é lugar. Agora tu pega um psicopata e um maluco que fica te atrapalhando a vida, é complicado. Gabriel, responde pra mim. O primeiro jogo ele manda muito ela abrir os olhos também, assim como tu mesmo falou. E o jogo aqui, assim, olhando pra ele, cuidado porque ela pode ter tu pode ter deletado ela das redes, mas ela não te deletou do caderninho preto lá onde ela anotou teu nome. E aqui tá marcando demanda pra ti. Ou seja, vai te limpar porque o teu nome não saiu Deus, da livre. Boca do sapo. Na boca do sapo, da boca da quartinha, esse tipo de gente não dá para brincar, não. Agora, para você que quer agendar no teu horário, liga para o 3320-1250. Quer fazer isso através da página? Fazer pagamento de consulta, teleconsulta, através de nossa página? Mostra na nossa página. www.oxum.com.br. O nosso endereço na internet, você tem aí, gente, a loja de Oxum. Baixa aí, Renato, sobe um pouquinho aí. Aí, loja de Oxum. Aí nós temos alguns produtos... Consultas presenciais e teleconsultas também, por telefone ou por Skype. Você faz o pagamento aí, a MediSeguro, que é com PagSeguro, né, gente? Muito tranquilo. Você acompanha alguns vídeos, depoimentos, tem uma série de coisinhas para você ver aí no nosso site. O endereço, né, gente? O endereço ali, o mapinha, com tudo direitinho. Nossos contatos também no Facebook para você. Olha, e querendo participar do programa, eu nem chamei as imagens hoje da Marista, né, Gabriel? Roda aí as imagens da Marista para o pessoal saber onde é a casa de Oxum. A casa de Axé aqui no bairro Partenon, na rua Marista, número 441, Porto Alegre. Tá aí, gente. Chegou no Ilê de Oxum, tá aí a nossa entrada principal, ou você será aí, gente, onde é realizado os trabalhos. Horas também se torna como sala de espera. Mas aí é onde são realizados os trabalhos. No andar superior é a nossa principal recepção. Hoje nós recepcionamos você, seus familiares, junto com as nossas secretárias. Aí o ambiente que você fica assistindo, tem uma televisãozinha, ali com ar-condicionado, tomando um cafezinho, chocolate quente,
aguardando o seu horário da sua consulta. Bom, cadê a minha Santa Clara, meu Gunga Guerreiro, para nós encerrar o programa hoje com muita luz, com muita prosperidade. Isso, pedindo para a Santa Clara. Isso, para você que está em casa. Levanta a mão para o alto, traz o coração. Aquela energia do bem, Gabriel. A energia do amor, a vibe da vida. Tchau, tchau, gente.